Beleza? Aqui quem fala é Ana Clara Games. Vocês estão vendo aqui que eu tô gripada. E bom, gente, hoje eu vim fazer um vídeo sobre o novo, que é o toolbox Minecraft. A nova atualização do Minecraft P14. É muito bom, gente. Você joga sobrevivência. Sobrevivência. Eu achei ótimo. Que é pra textura packs. Bom, vamos aqui, né? Vamos fazer aqui um mundo de sobrevivência. Olha, vocês apertam nesse arma aqui, ó. Que eu tô... Olha que legal, gente. Isso aí, peraí. Olha que massa, pessoal. Olha, você escolhe quanto você quer. Coloca. Bebeu. Agora, estou invisível. Estão vendo aqui? Estou invisível. Bom, aqui, gente, você coloca mais amigos, eu acho. Não sei, não. Morrer, aqui é pra morrer. Ó, morrer. Dei aqui. Mundo normal. Ó. Viemos para esse mundo. Já estamos saindo. Pronto, saímos. Depois ele faz sozinho o mundo. E... cheia. Cheia, eu não sei o que é. Nunca vou falar. Lua cheia, eu acho. Bom, gente, foi isso. Eu não vou poder mostrar tudo. O completo jogo. O completo coisa. Por causa que o tempo de meus vídeos está acabando. E bom, gente, um beijo e tchau.